Nós estamos aqui com a Maria José Amazo, diretora da Trajetos Turismo. Bom, Zezé, uma comitiva acabou de retornar do Uruguai, deram um belo passeio pelos principais pontos turísticos do país e agora já com outras viagens programadas, começando a Turquia, indo também aquele grupo, né, da Trajetos SCM para os Estados Unidos. Eu gostaria que você me falasse desses pacotes que estão disponíveis aqui na Trajetos. A Trajetos Turismo acabou de chegar, nós acabamos de chegar do Uruguai, um país vizinho lindíssimo, né? Tá aqui tão pertinho e a gente às vezes vê que desmerece nosso vizinho, mas foi um passeio muito gratificante. Agora, no dia 20, nós embarcamos com um grupo de 27 passageiros para a Turquia. Vamos conhecer aquele país que é fantástico. Vamos fazer um roteiro de 10 dias, retornamos no final do mês. Temos planejado para 28 de setembro um outro destino exótico, que é Marrocos, casadinho com o Cairo, no Egito. É um roteiro para aquelas pessoas que gostam do diferente, que gostam do exótico, que gostam de história, né? A gente já está com bastante adesão. Fica o nosso convite para você que queira conhecer esses dois países. E com certeza, né, essa semana estamos empenhando todos os nossos esforços para finalizar o nosso grupo da Disney, que eu faço em parceria já há 8 anos com a Escola de Inglês do CCAA. Nós já temos aí várias adesões. Eu tenho poucas vagas para o nosso grupo, do nosso bloqueio, e eu queria convidá-los, né, a mandar os seus filhos adolescentes, a vir com a sua família. É um roteiro com toda a estrutura de segurança, de acompanhamento de guias, de acompanhamento profissional da Trajetos, acompanhamento profissional da Escola de Idiomas, e com certeza será uma excelente experiência para os seus filhos. Bom, Zezé, agora falando, fora esses grupos, também tem as viagens, né, pontuais, aquelas que aparecem em promoções, às vezes a pessoa está querendo ir a um determinado local turístico e surge a promoção. E eu digo sempre, Zezé, que tenho viajado muito com você, é evidente que na internet a gente encontra muitas promoções, mas é importante ter o lastro de uma agência de turismo séria, no caso eu trabalho com você a Trajetos, até para o caso a pessoa ter um problema com voucher no hotel, no aeroporto, uma companhia aérea, ter esse feedback, esse apoio. Exatamente, Sanarelli. Hoje, onde o mundo está se tornando muito digital, né, o serviço da agência de viagens, dos consultores de viagem, é programar e auxiliar o nosso cliente para que ele tenha o mínimo de indisposição possível na viagem. Todo mundo que sai para viajar, né, ele quer ter todo o conforto, gastar o previsto e usufruir da melhor forma do destino visitado. É para isso que nós existimos e é para isso que nós trabalhamos. E aproveitando, né, nós já estamos aí, começamos o mês 6, já é hora de programar as férias de janeiro. Não deixem para a última hora. A gente tem voo direto com saída de Uberlândia para dois destinos, que é Recife e Porto Seguro. E o Nordeste está inteiro aí nos esperando para ser visitado. Então agora é a hora, a gente já tem preço, né, para que vocês se planejem, comprem com o melhor preço e quando viajar, metade da viagem já está paga. Ok? Essa é só uma pergunta.